Salve, salve, rapaziada do Integral TV, começando mais um vídeo aqui pra vocês, da nossa saga rumo ao Romania Pro. Hoje faltando 10 semanas, vocês vão acompanhar um pouco aí da minha rotina. Hoje um dia atípico das últimas semanas, porque é um carbo bem alto. Esses últimos dias eu venho fazendo... Matheus comemorou aqui, porque carbo baixo é tenso, né, Matheus? Faz assim com a câmera. Então, esses últimos dias o Cris vem judiando bastante na dieta. Então, hoje a gente atingiu o condicionamento que ele esperava. E ele coloca um pouco de carboidrato, né, para manter a plenitude ali também. Não adianta só surrar. E aí vai perdendo massa, vai perdendo gordura, mas também perdendo massa. Então, eu gosto do Cris porque ele consegue ter esse balanço e manter esse equilíbrio. Quando ele vê que chegou na condição ali esperada, ele vai e coloca um dia, às vezes dois, de carboidrato alto. E aí isso faz com que o meu metabolismo acelere mais ainda, minha pele cole mais ainda e eu mantenho o músculo cheio. Então é isso, vocês vão acompanhar hoje o dia aí. Acabei de fazer um cardio, tô fazendo uns cardios bem intensos, 45 minutos, às vezes uma hora de escada, e eu tô fazendo a escada da seguinte maneira: eu faço um minuto de tiro, né, um minuto no nível 11, 12 e 3 minutos no nível 7. Então deu ali quase, sei lá, 1800 degraus que a gente subiu agora. Então é um cardio bem intenso, um cardio que cansa bastante, mas eu acho que é isso. Não adianta você ficar em cima da esteira lá andando a 2, 3 por hora achando que está fazendo cardio, porque você está se enganando. O cardio tem que ser com a mesma intensidade com que você vai treinar. Tem que ser realmente para você gastar calorias, não é para você ficar perdendo tempo. Então é isso, vou fazer minha primeira refeição aqui. Tô fazendo uma panqueca, tá? Vou mostrar para vocês, bem simples e fácil de ser feita. Então vamos lá, vou utilizar 10 claras. Marisa, a almôndega ficou foda, hein? Ficou boa? Nossa, o que, que você fez diferente que ela ficou macia? Eu coloquei ovo. Quantos? Coloquei naquele tanto de frango, mas coloquei dois inteiro. Caramba, deu muita diferença. Uhum. Ela ficava seca, né? É, outra vez que eu fiz só do frango, ela ficou seca. É, então, nossa, mas é tipo assim, uma diferença absurda. Uhum. Eu comi duas horas de bote, ficou bem bom. Nossa, ficou muito bom. E a Karen, acabamos com ela rapidinho. Comi tudo. Até pedi mais aqui, daqui a pouco chega aí. Frango? É. Galera, a gente tá dando uma variada nas maneiras de preparar o frango. É, porque enjoa só do jeito só, né? Enjoa, né? E a gente tinha feito almôndega na air fry, só que aí tinha feito só com frango moído, temperado e tal. Aí fica um pouco seca. E aí a última vez que a Marisa fez, ontem, ela colocou dois ovos e, mano, ficou sim, sensacional. Então daqui a pouco a gente vai fazer aqui. A gente não, né? Marisa que vai fazer. E aí a gente mostra aqui pra vocês a receita, porque, sério, acho que é a melhor maneira de comer frango dos últimos tempos. Pra você que também come aquela chinela baiana, aquele crocs, igual eu comi. Pra mim, filé fica igual um chinelo, né, amor? Bom, galera, 10 claras. Aí vou colocar aqui duas bananas. É 10 claras e dois ovos inteiros. Já ia esquecer dos ovos. Aí vou colocar um pouquinho de essência de baunilha. Adoçante. Se você... adoçante, coloca adoçante. Se não gosta, não coloca. E 100 gramas de aveia hoje. Thank you.
normalmente eu usaria aquele sprayzinho de óleo de coco, mas tá difícil de encontrar aqui em Curitiba. Então, vai se ajeitando, tira o excesso, baixa. Casa todo mundo faz dieta, ó. Marisa também tá ali na crepioca, né, Marisa? É. Cortou o pão. Macarrão. Cortou o macarrão. Daqui a pouco a Marisa tá monstrona. Né? Ela chama minha gavetinha ali e deu. Já mexeu o frango, né? Já, deu uma mexida nele. Agora eu vou colocar 3 ovos nesse tanto aqui, né? Uhum. 3 ovos inteiros? Isso, tá? Uhum. Pra aqui pra não correr o risco de... Deixa eu colocar aqui o tempero, vou apanhar um pouquinho desse aqui, temperinho. Esse lemon pepper? Isso, lemon pepper. Um pouquinho de pimenta do reino. E sal. Uma colher. Tá. Vou colocar um tempero. Temperinho de frango. Agora vou mexer de novo. Molho aqui na água, a mão, pra fazer as bolinhas pra ela ficar bem lisinha, né? Senão ela não fica lisinha. Porque ela fica bem mole, ó, pra gente enrolar ela. Vai passar isso. Vai ali passar. Fala, galera do canal da Integral. Estão servidos? A gente desde a hora do almoço ou desde a hora do café da manhã? Desde o Cade. O Cade hoje foi bem louco. Foi? Por que teve de novo? Que foi hit na escada. 1 minuto a 12 e 3 minutos a 7. Caramba, o negócio tá sério mesmo. Derrete. Ó, vocês viram a receita da almôndega, mas a gente tem que dar um pouco de crédito pra Karen dessas almôndegas aí. Né, Marisa? Que ela que falou pra colocar os ovos, né? Uhum. Eu falei, Marisa, cadê esse toque? Você falou que a dia, né? Você vai colocar os ovos em cada banco? Quem diria que eu e a Marisa um dia ia receber dicas? Isso daí é um elogio ou é um bullying? Mas, não, mano, só pra mim saber. Fez muita diferença. Ah, amor, você vai pegar aqui? Vou, pode deixar aí. Se eu deixar dentro, vai cair no molho. Ah, já tem garfo, faca na mesa, né? A Mari tá soltando menos pelo, você percebeu, Marisa? Não. Ó, isso aqui significa um dia de paz. Um dia sem estresse. Né, cara? Um dia que você não tá igual ao meu desenho. Eu joguei fora o meu desenho, senão eu vou compartilhar com o Gustavo, o Rafa. O ciclo. O cara fez o preparação. O desenho do meu ciclo de preparação. Você chegou a ver, Matheus? Uhum. É Rafa início de preparação, bonequinho feliz, pulando, 3 pulinhos. Aí Rafa, meio de preparação, um bonequinho feliz pulando e um bonequinho assim, ó. E aí intercala, fim de preparação, só o bonequinho assim, ó. Bravo. Ele sabe que é verdade, né, Rafa? É verdade.
E às vezes tem essas três fases em um dia só. Essa vai ser refeição para treino. 350 gramas de arroz, 275 gramas de frango e... Ah, chico farofa. Tinha acabado por aí? Não. Cookie. Hoje temos um cookie. Ontem eu comi 2 pés de alface. Mano, à noite ele tava comendo ovo, parecia uma panqueca, mas era só ovo com abacate, assim. Eu falei, ai que gostoso, uma panqueca com creminho de abacate. Ele, não, é ovo com abacate. Já deu uma salvada aquele abacate. Eu faço, minha última refeição ontem foi só clara e abacate. E aí não, quando o Rafa começa a inventar essas comidas nada a ver, é que eu sei que a dieta tá apertando, entendeu? E o mingau de café dele? Que ele jogava várias claras de ovo e pó de café. Velho, da onde ele tirou isso? Você lembra? Comeu uma vez, gostou? Não, eu não gostei, velho. Eu fui no máximo educada. Sério. O que mais? Você teve outras invenções aí? É, mingau de café com clara. O que mais? Cimento de massa de arroz. Carne moída com pasta de amendoim. Como é que era aquele cimento que você fazia? Creme de arroz. Creme de arroz com whey. Mano, o bagulho ficava um negócio tão duro assim, ó. Que eu acho que deveria demorar uns 3 dias pra digerir. Não? Não colava na parede abdominal assim? Era densidade muscular. Aham. Uhum. O que mais? Não inventei muita coisa. Um shake. Meio estranho, mas aí é no off, né? Ele jogava de tudo lá dentro. No pré-conto você inventa coisa porque você tá morrendo de fome. E no off você inventa coisa porque você não tá aguentando mais comer. Uhum. Ou seja, você passa o ano inteiro fazendo loucura. Inventando coisas. Mas é legal. Faz parte. Logo mais você vai... Bom, e ontem você fez umas horas de cardio, né? Não, eu geralmente sou mais normal nos pré-contests, nos meus offs. Porque no off eu não preciso comer muito, no pré-contest eu como pouco, mas eu não ligo. A real é que quando a fome aperta, você fica desesperado. E aí você começa a comer tudo que você normalmente não gostaria de comer. Salada, brócolis, couve-flor, pepino, cenoura. O que tiver na frente você vai acrescentando beterraba. Você vai acrescentando na refeição. Claro, alimentos que não agregam muita caloria na sua refeição, né? Apenas poucas calorias, mas com bons nutrientes e com fibras que te dá saciedade. Lembrei da minha pipoca doce com sucralose. Eu fazia antes uma pipoca normal, sem óleo, sem nada, sem sal. E aí colocava... Era sucralose em pó? É, tipo aqueles adoçantes em pó em cima e achava... Tava com uma pipoca doce. Só Marisa, a Karen uma vez falou, ai, tenho vontade de comer pipoca doce, tava em preparação. Ela viu uma receita de pipoca doce. Ela gastou R$100 comprando os negócios pra fazer pipoca doce e não conseguiu fazer. Ficou ruim, né? Ficou merda. Eu já tinha esquecido esse dia. Eu tava com muita vontade. Foi aí que surgiu. Eu joguei tudo pro alto, desisti. Comi a pipoca pura com sucralose em pó. Galera, partindo para a academia aqui então, fiz minha segunda refeição, cabo alto. Refeição pós-treino hoje vai ser hambúrguer e batata frita. Então, na hora que estiver caindo as energias no meio do treino, vou pensar nas batatinhas. Bom, galera, com relação aos treinos,
Desde que eu comecei a treinar com o Pacho, com o Nescau, a gente vem se quebrando lá todos os dias no treino. É, o Pacho é bem detalhista, então isso é muito bom pro nosso treino. E o Nescau é um atleta forte também e que está em preparação, está aí com vontade de melhorar, vontade de evoluir. Então a gente vem se quebrando aí nos treinos, gera uma competitividade sadia. Te faz lembrar um pouquinho daquela época de Dragon's Lair, amor? Faz lembrar um pouco da época da Dragon's Lair, porque eu ainda não tinha treinado aqui no Brasil com um atleta, assim, com frequência, sabe? Um parceiro de treino. Pra a gente entrar numa sintonia, pra gente entrar num ritual de disputa ali, assim, uhum. Né? Igual era lá com o Flex, então... Isso está sendo bem legal, isso está me motivando bastante, está motivando bastante também o Nescau. Então a gente está todos os treinos buscando o nosso melhor, buscando superar, buscando eu superar ele me superar, e ele não quer deixar que eu faça mais repetição e eu não quero deixar que ele faça mais repetição. E assim a gente vai se matando lá no treino e explorando o nosso máximo aí. Não, e não fica só entre vocês, né? Que o Pacho comentou com você. Que depois ele chega pro William e pro Zanca e fala: ó, o Rafa fez bem mais, hein? É, tá estimulando todo mundo, isso é muito bom. Então assim, desde que a gente começou a fazer esse treino juntos aí, tem ajudado bastante, tanto a mim quanto ao Nescau, ao Pacho também. E a gente formou uma equipe ali, né? Eu faço 7 treinos por semana, 4 aos comandos do Pacho e 3 aos comandos do Vitor. Então são estilos de treino diferentes. Isso faz você nunca estar na sua zona de conforto, né? Você sempre está ali com algo diferente para você fazer. Você não vai se acostumar com aquilo. Então isso tem me trazido bons resultados aí. E eu tenho certeza que até o final dessa preparação vou conseguir evoluir bastante e apresentar um físico renovado em cima do palco daqui a 9 semanas e 4 dias. 65 dias pro meu próximo campeonato, sabia? Caramba, meu. Passa rápido, velho. Entrou no último mês, é amanhã. Quando eu coloquei lá no meu aplicativo, no que conta os dias, tava 122 dias. Já foi metade disso. Caramba. Quando eu comecei lá com 20 e poucos, 21 semanas do campeonato. Nossa, eu tô bem ansiosa pra esse seu campeonato. Eu acho que você vai apresentar uma evolução muito foda, principalmente nas costas. E, nossa, eu não tô competindo, mas você compete por mim. Aí eu me sinto competindo também. Fora que, tipo, assistir a outra pessoa que você torce, que você ama, ou mesmo que você goste, um amigo, em cima do palco, dá mais nervoso do que competir. Fala aí, Rafa. Eu fico mais nervoso quando eu vou ver a Karen competindo que competindo. E é assim mesmo, né? Eu acho que quando você vai competir, você tá ali concentrado, focado. E... Não, e não é só a gente, meu. O Matheus passou perrengue com você na Europa. Lembra, Matheus? Tinha um halter que ele era de você encaixar. Não sei se vocês já viram aí do canal. Tipo, você coloca assim só a base do halter e aí você encaixa os disquinhos, assim. E tava faltando uma pá de disco, eu correndo pro lado procurando os discos. Matheus para um lado, Victor para o outro. Aí depois pegaram o nosso halter quando tava pronto, você lembra? Aí quando ficou pronto, roubaram o nosso halter. Aí, Matheus, me ajuda! Aí quando pegou o halter, perdemos a mochila. Nossa! Mas enfim, no final deu tudo certo. Rafa conquistou a vaga da Olímpia, lembra, amor? Sim, foi legal. Nossa, foi top. Foi top. Foi, mano, uma viagem bem tensa do começo até chegar lá, né? Não, a gente foi guerreiraço, meu. A gente meteu louco. E atravessamos a fronteira de Portugal para Espanha de carro, lembra? 10 horas dirigindo. Uhum. Mas foi da hora demais. Essas aventuras é o que marca, né, na realidade. Não, não é só lá em cima do palco. Em cima do palco é um momento lá. Tipo, 5 minutos, 10 minutos, que passa muito rápido. Mas toda a trajetória até você chegar lá, que é o que vai ficar marcado assim na sua memória, na sua história, né? E é o que você tem que curtir, que você tem que apreciar esses momentos. É difícil, né? Porque você tá ali com fome e às vezes alguma coisa sai do eixo, já fica estressado. Mas é isso que vai fazendo as histórias. Isso é bem legal. Mas é isso aí, galera. Vamos lá fazer um treinão de ombro agora. Superior de peito. Vou dar um estímulo no braço também. E depois vamos comer um hambúrguer.
agora. Thank you.
Se não tem teta, como que arrega a teta? Arrega a teta, tem uma estratégia, entendeu? Ele chega na, de camiseta. Aí dá o aí pump. Aí na hora que dá o pump, ele saca a regateta, entendeu? Ah, então, eu curti usar essas regatas quando eu tava perto da competição. Só que o que incomodava era que ficava os mamilos, né? O Rafa não tem isso. Não tem problema, cadê o mamilo? Tem que desenhar o mamilo ali dele. Foi um investimento fora do que peito, você fez, cara. Sério, aperta aqui, ó. É fora do peito, ó. Do carninho também, é assim. É fora? A ponta tá baixo. Pendurado. Ó, tá vendo aqui, ó? O peito acaba aqui, ó. Então, a gente tem que tirar o teu inferior aqui, que daí você vai ter mamilos, cara. O título do vídeo pode ser: finalmente o Rafa mostrou a teta. A teta jamais vista na história do YouTube. Ela fica escondida debaixo. Para vocês o treino aqui então. Começamos com o primeiro exercício, um desenvolvimento onde a gente buscou mais carga. Segurei um pouco nessa progressão de cargas ainda, porque é um movimento que o Rafa não estava fazendo, né, devido ao incômodo que ele estava tendo no ombro.
Então agora a gente está conseguindo voltar a fazer alguns exercícios. Então aqui hoje eu até conseguiria ainda pôr uma carga maior, ali fechar uns 60 quilos, mas eu dei uma segurada. O que é bom a gente ver como que vai estar a onda de amanhã e tudo mais, para a gente depois progredir com mais confiança. Agora aqui um bicep, tentando explorar carga, né, na lateral, mas também tanto sob tensão, fazendo um bicep aqui, um estímulo que eu gosto bastante. Essa frontal, tento fazer uma pegada que ela atinge muito frontal e também muito lateral. Normalmente a gente acaba fazendo movimentos bem isolados, de frontal ou de lateral. E eu gosto dessa pegada aqui no meio, que pega entre os dois feixes. Eu acho interessante, às vezes muita atleta tem o lateral, tem o frontal, mas você olha alguma falha na divisão do músculo, porque eu gosto da manutenção nesse ponto também. Vamos lá. Passo aí. Então agora a gente vai fazer uma elevação lateral no carro.
Vale a pena dar uma olhada nesse movimento aqui, porque a gente tem que imaginar os pontos de ação de cada exercício que a gente está pensando. Lá no halter, se vocês repararem, eu sempre pedi pro Rafa, pro Rafa, não descansa embaixo, não descansa embaixo. Aqui eu estou pedindo para você fazer uma inclinação, de uma forma que eles consigam descer bem, porque aqui sim o cabo permite ação na musculatura que a gente quer trabalhar, desde lá de baixo. Então o cabo permite um ponto de ação constante. O halter tem pontos de tensão maior, mas tem pontos onde ele alivia muita tensão. Então é bem interessante vocês terem um entendimento dos pontos que cada exercício trabalha e conseguir focar bem nisso. Então um exercício interessante ali, eu sinto que ele trabalha muita porção distal, coisa que na lateral a gente também não consegue. Então ele consegue ir lá embaixo e ter a tensão no movimento durante todo o arco do movimento. Vamos!
3. Vamos, bora, amor. Segura. 1, 2, vamos. Dá mais um, mais um, mais um, mais um. Vamos. Nossa, pegou de surpresa esse drop. Esse drop pegou de surpresa, hein? Pegou. Eu já tava virando já. Pra pegar na outra mão. Pegou no susto. Esqueci. Saiu andando feliz. Negativo. Negativo. 2, mais um. Primeiro ficaram muito leve, né? Eu faço três, mas as primeiras ficaram muito leves. Ó, essa aqui é boa pra quem, essa estratégia aqui pra quem é personal, hein? Não falei nada pro Rafa que ia ter drop. Só cheguei ali, Rafa. É a melhor série, hein? É a melhor série. Essa é a principal do exercício, essa é a principal. Ele foi lá e tirou 15 ali. Ele deu o máximo dele. Aí pegou o drop. Então, tipo assim, se ele soubesse que dá o drop, às vezes o cara. O Rafa não, mas. Não é dele isso, mas o cara, tipo assim, já se prepara pro drop. Ele talvez não dê aquela última a mais. Aí você faz o drop, só que daí ele vai ter que fazer o outro lado. Como ele fez 15 no direito, ele também vai fazer as mesmas 15. Então, uma surpresinha de vez em quando é bom. Agora o Nescau já sabe do drop, mas o Nescau não vai querer ficar pra trás do Rafa. Rafa fez 15, hein? Vamos lá. Bora? Rafa tá cheio de carbo, até hambúrguer, tá. Mais alto, Marcel. Bora. Vai. Pronto, comigo. 5. 4. 3. Mais um, mais um. Isolar bem, fecho frontal agora. O Rafa vai mostrar pra vocês aí agora um exercício que ele aprendeu com o flex. A gente fez alguns dias atrás e gostei. Apresenta aí pra galera, Rafa. Vamos lá. A gente vai fazer 20 repetições, sendo 10 com cada lado. Então, vamos lá. O braço de baixo fica fixo, de cima roda. Fixo, roda. Vamos usar de legal aqui. Depois das primeiras séries ele termina o corpo no frontal. Faz
pode passar embora. Finaliza uma liga menor. Faz serral e depois completo. Bora pra cima. Essa ideia, vocês vendo nos meus vídeos, eu gosto de explorar as repetições parciais, e daí foi uma ideia que ele trouxe lá do Flex, que eles também usam aí alguns movimentos explorando os parciais. Mais alto. Vamos lá.
Normalmente aqui era só duas séries que a gente fazia lá. Fala aqui, né? Que não é três. Brasil. Talk to reality, you have not seen me in action. You think the come up comes overnight, you ain't behind the scenes. Trust me, these things don't just happen. No shade to Gerald, but geez, don't come easy when you're trying to eat up, producing and rapping. I read that contract you sent me to sign, but excuse me, I can't help myself, I'm just laughing. Hey, you try to cut out a piece of my pie, and I asked you politely, what's it that you offer me? Yeah. I produce all my own beats, and I have no intention of losing my publisher. Yeah, independent individual. I've been eating off passive residuals, yeah. Let's be professional. Thanks for your time, but I had to decline out of principle. Hey, I've been scheming up a plan, hey. I've been saving all I can, hey. You can call me David Rams, hey. The way I handle these fans, hey. We ain't messing with the whole model, hey. You wear a nuke, we full throttle, hey. Know that to come up is not a flow. My amigos, they focus, know what to do. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. Get it, I reinvest, stack and put it back in it. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest, stack and put it back in it. Yo, I ain't saying that I'm rich, 'cause if I'm honest, I've never been. But when I look at all these other kids, I feel just a little bit ahead of them. You should know the business is competitive. There's a lot of people that I'm ain't got the knowledge, I do. I've been reinvesting all I ever spent. Stop pretending like you poppin'. Boobin' out here making profit. Told my mama that I got this. I wonder if she noticed what my job is. I don't know how I'ma make it, but I know no matter what, I'm finna find a way. All my homies finna eat and I ain't letting no one on my team look at an empty plate. Yeah, yeah, yeah. Went from a boy to a man. Ay, every day been making plans. Agora uma sériezinha especial aqui, no lateral. Isso aqui eu aprendi com o Dennis James, final da preparação do Olympia pro Big Rain. Tenho colocado de vez em quando pra eles. É simples, nada mais é do que pegar aquele primeiro pezinho lá e vem subindo aqui, fazendo 10, 10, 10, 10, a hora que não for mais, a gente volta. Faz umas 80, 100 repetições e já era. Se chegar aí e não tiver, eu paro, hein? Tá colocando peso a mais aí. Tô vendo? Acho que é de 10 quilos. 5 por 5, não tem no volume. Bora, bora. Acho que a vaga corrida tá lá no final. Bora, bora. Vamos lá, vamos lá. Boa! Boa! Agora
vamos buscar, bora. Passando só, vamos lá, Rafa. Um pouquinho mais, vamos, bora. 3, 2, vai, Felipe. Vira, vamos fazer isso. Bora, mais um. Vai, baixo, puxa ele. Bora. Ei. Vamos lá. Ei. Foi, 10. Aqui em cima. 8, bora. 7, 6, vamos. 5, bora. 3, 2, só voltar, volta, vamos. Chega lá e acabou. Bora. Vem. Bora. Bora!
Tá. Mais alto. Mais alto. Agora que é parte fácil agora. Vamos, vamos. Vai. 10, lá em cima. Vamos. 8. 1. 2. 3. Aqui nas calças. Sobe mais. Vamos. 5. 4. Sobe. 3. Sobe. Galera, a gente tem feito nos treinos de peito um estímulo em ombro, onde a gente joga alguns exercícios para frontal e algum para lateral. E no dia de ombro, a gente faz um estímulo de peito. Aí tem dias que a gente joga mais porção inferior, mais superior, tem dias mais inferior. Então, é uma forma que a gente encontrou de aumentar o volume de treino. No dia de peito, tem grande ação de ombro, então a gente aproveita e mata isso. E no dia de ombro também a gente aproveita e dá mais esse estímulo. Se você for fazer algo assim, tenha o cuidado de deixar o teu treino de peito longe do treino de ombro. Aí você consegue manipular e dar esse estímulo semanal a mais. Interessante que o Rafa falou, ele sentiu que a hora que ele tá alongando, o Mescal também comentou isso, ele sentiu que o peito ainda tá pegando, ainda não tá 100% cicatrizada a musculatura. Então é mais um detalhe para eu saber de não forçar essa musculatura hoje. A gente vai dar um estímulo submáximo, vai dar um pump, vai comparecer ali, mandar um fluxo sanguíneo, mas agora com mais essa informação que ele me deu, eu sei que não é dia de eu ir lá e querer castigar e marretar o músculo. Então dá um estímulo submáximo. É bom ter essa leitura. Alguns dias, né, nesse dia que a gente faz essa estratégia, quando eles já estão recuperados, e por exemplo, ali eu não sinto que musculatura estabilizadora já está tão desgastada, igual eu senti ali agora, a gente colocaria assim carga, às vezes 80, 100 quilos cada lado. Mas hoje não é o dia, então um estímulo submáximo. Isso aí, agora sim, treino finalizado. Como que tá os ombros, Rafa? Carguinho no braço. Deu, né? Se vê uma mila que não deu pump, se não vê uma mila, deu pump. E aí? Deu pump, Matheus? Parece que eu vou fazer o desafio da chequeira. Chequeira, então, galera,
dica final aqui, lembre-se, por fazer essa estratégia, tenham esse feeling. Se você chegou no dia de dar um estímulo, de fazer o próximo treino da musculatura, tá pegando, não é dia de treinar, ou pelo menos não treinar até a falha. Então foi o que a gente fez hoje. Bem importante ter esse feeling, de saber a hora de encaixar no treino pesado, e a hora de dar apenas um estímulo e a hora de realmente descansar. Desafio. Se não passar, se não ficar, tem que fazer mais uma série. Passou no teste. Passou no teste, Pacho. Obrigado, viu? Obrigado, mano. Valeu. Pascal. Valeu, mano. Obrigado, hein? E amanhã o que é, Rafa? Amanhã vale é perna, pessoal, né? Amanhã é perna, mas... Pacho não vem. Eu acho que amanhã vai ser um treino um pouco mais intenso daqui. Que tá vindo, né? Amanhã é perna e eu não vou estar aqui, infelizmente. Tem uma competição em Cascavel, não vou poder estar com eles aqui. Mas vou deixar programado pra eles se matam sozinhos. Pode deixar que nós se matem. Isso aí. Galera, espero que tenham gostado aí um pouco do treino. Um pouco dessa vibe legal que tá o treino do Rafa e do Mescal. É um treino muito pegado, um puxando o outro, a cada treino um querendo se superar e fazer um treino melhor. Então acompanhe mais aí a preparação do Rafa, o Mescal aí, que também agora vai começar a passar um pouquinho de fome. Tudo isso aí pra vocês, valeu? Sem Mescal. Vai ser uma judiaria os treinos. Tá indo bem os treinos, né? Ah, pô, tá show de bola. Intensidade tá forte, você termina um treino, no outro dia você vai treinar outro grupo, mas tá ainda doendo do outro treino, tá massa, a sintonia tá da hora. Hoje é quinta-feira, a gente foi fazer ombro, peito, a gente treinou peito na segunda e o negócio tá massacrado ainda, mas essa é a pegada, é isso que eu tava falando pra vocês mais cedo, é essa intensidade, é essa vontade, tanto a vontade minha, do Nescau e do Pacho também, de colocar nós dois pra, mano, arrebentar aqui. E isso que vem fazendo a gente evoluir cada vez mais nos treinos, no físico, mentalmente. É realmente sair fora da casinha, fazer o que ninguém faz. Isso é você estar no caminho certo. É o caminho mais difícil que tem, é o caminho certo. E o Pacho, sempre vem com umas técnicas novas, né? Uns exercícios aí diferentes. Umas pegadinhas. Para não deixar ficar na zona de conforto. É, mas é isso aí. Isso que tá fazendo a gente, mano, evoluir cada vez mais o treino, e daqui uma semana vai estar melhor ainda, melhor e melhor. Só pra frente. Até chegar novembro lá e massacrar no palco. Isso aí, galera. Fiquem de olho. A vaga vem, hein? Agora. Pra cima. Galera, treino finalizado. Agora eu vou fazer o meu pós-treino. Trouxe ali três companheiros que não tinham refeição livre na dieta, mas eles cederam a minha chantagem emocional. Comer dois lanches, você pede um madeiro bacon e um madeiro. Aí o madeiro bacon vem quatro fatias de bacon. Você aí você duas pega de duas desses. Não passa... exagera no bacon e ainda economiza. Não é exagera no bacon e ainda economiza R$10. Então, siga o Brandinho que é. Tá? Sucesso. Comendo tomate puro, porque eu não gosto de tomate sem essa hora. É igual? Uhum. Não. É que é? Eu acho não. Esse tamanho do tamanho. Esse aqui me representa, que ele representa o Robson. Então quer dizer Muxinho que ele do mesmo lado. Muxinho. Whew.
Bom, pessoal, vocês acompanharam aí um dia da minha rotina. Claro que hoje eu deixei o dia aí reservado para gravar e mostrar mais da minha parte de preparação. Então não tinha outros compromissos, realmente focado aí no treino e na gravação para vocês. Mas basicamente está sendo isso. Os meus dias aí com foco total na preparação. Estamos finalmente a 10 semanas do próximo campeonato, que é o Praga, né? A gente vem falando muito do Romênia, mas tem o Praga, que é uma semana antes. Então, estamos a 10 semanas dele e 11 semanas do Romênia. Eu me sinto bem, me sinto com uma condição boa. Hoje o Chris fez carboidrato alto com refeição livre. Amanhã é carboidrato alto também, mas não é refeição livre. Então, estou me sentindo bem, disposto, gostei do treino de hoje, deu um bom pump. Tenho certeza que amanhã nos dois treinos de pernas vai ser um bom pump também. Então é isso, galera, vem trabalhando duro aí para representar todos vocês, representar o Brasil lá nesses dois campeonatos no final do ano. E quem sabe, se Deus quiser, garantir a vaga para 2022, a gente tem um tempo ainda maior para trabalhar para o nosso grande objetivo, que é pisar no palco do Mister Olímpia 2022. Então, espero que vocês tenham gostado, espero ter compartilhado um pouco aí de conhecimento, um pouco da rotina para vocês. Hoje ainda treinei um pouco de pose agora, vou treinar mais um pouco depois da próxima refeição e amanhã começa tudo novamente e é isso aí, vamos fazer todos os dias 100%, todos os dias, tudo que eu puder fazer. Tudo que eu tiver que fazer, eu vou fazer, pode ter certeza que nada menos do que o meu 100% vai ser feito aí todos esses dias, até o dia da minha competição. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, curte o vídeo, compartilhe o vídeo, deixe seu comentário aqui que é muito importante para nós, deixe seu comentário construtivo aí, falando o que você está achando dos vídeos, o que você acha que falta aqui nos vídeos, pra gente trazer aqui pra vocês, fechou? Então é isso, muito obrigado a você que acompanhou até agora, conto com a sua torcida, daqui 10 semanas estaremos no palco novamente, representando o Brasil, representando você, representando a Darkness, representando todo o esporte brasileiro em cima daquele palco. Então, isso aí galera, força e vamos pra cima, tamo junto.